Era uma vez uma menina de cabelos dourados que vivia à beira da floresta. O nome desta linda menina era Cachinhos Dourados. Ela tinha cabelos tão incríveis e admiráveis que todos que a viam ficavam hipnotizados. Mas, apesar de sua doçura, às vezes ela era bem malcriada. Toda vez que ela saía para brincar, sua mãe lhe avisava para se comportar. Querida, brinque no quintal e não vá na floresta. Em uma barraca, nas profundezas da floresta, vivia uma família de ursos. O papai urso, que tinha ombros largos, a mamãe urso, com um porte médio, e um urso bebê. A mamãe urso sempre acordava cedo para preparar mingau de aveia no café da manhã. Uma manhã, o urso bebê acordou mais cedo do que o habitual e queria comer seu mingau. Mas estava muito quente. Mamãe, podemos sair para passear na floresta até o nosso mingau esfriar? Mamãe, papai e bebê deixaram o mingau na mesa e saíram para passear. Na mesma manhã, Cachinhos brincava no quintal enquanto esperava o café da manhã. Mas ela estava muito entediada de brincar o tempo todo no quintal e ela era muito curiosa para conhecer a floresta. E se eu saísse para dar uma volta? Ela olhou em volta e, vendo que ninguém estava por perto, ela começou a correr para a floresta. Quando ela se cansou, ela parou e olhou em volta. Que linda floresta! Flores, árvores. Por que eu não vim antes? E começava a ir cada vez mais longe. Nesse meio tempo, andando com sua família, o urso bebê viu uma colmeia no galho de uma árvore. Que grande colmeia! Tenho certeza que está cheia de mel. Papai, podemos comer esse mel? Não, meu garoto. Esse mel é das abelhas. É a casa delas. Ninguém vai na casa dos outros para comer sua comida. Não é certo. Você está certa. Vou esperar até irmos para casa tomar meu café da manhã. Enquanto isso, Cachinhos Dourados, que andava sozinha por tanto tempo, se perdeu na floresta. Ela tentou voltar, mas não achava o caminho. Estava cansada e com fome, quase chorando de tanto cansaço. Mas conseguiu andar um pouco mais e, finalmente, chegou ao fim da estrada e encontrou a casa da família Urso. Ela calmamente se aproximou da casa. Andou em torno dela, mas ela não via ninguém. E então bateu na porta, mas ninguém respondeu. Foi quando olhou pela janela e viu três pratos quentes sobre a mesa. Ela foi para a porta novamente e desta vez ela bateu forte. E a porta se abriu. Cachinhos Dourados ficou muito feliz e gritou: alguém em casa? Não havendo resposta, ela entrou e se aproximou da mesa. Na mesa havia três tigelas de mingau: uma grande, uma média e uma pequena. E como estava com tanta fome, queria comer a grande primeiro. Mas no momento em que colocou a colher na boca, a boca queimou porque o mingau ainda estava muito quente. Ela então pegou a tigela média, mas não quis comer porque estava fria. Que frio! Finalmente, ela mergulhou a colher na menor tigela. Este mingau está na temperatura perfeita! Exatamente como eu quero! Então, ela comeu todo o mingau da tigela menor. Quando ela terminou seu café da manhã e se sentiu satisfeita, decidiu sentar em uma das três cadeiras em frente à chaminé para descansar. A primeira cadeira era grande, a segunda era média e a última era pequena.
Primeiro, ela tentou sentar na grande, mas não conseguiu subir. Então, ela tentou a do meio, mas estava muito difícil. Foi quando finalmente sentou-se na menor, que era confortável e exatamente do tamanho dela. Mas de repente a cadeira quebrou em pedaços e fez um barulho muito alto. Caixinhos dourados caiu no chão e não sabia o que fazer. E caminhou até o quarto ao lado, onde havia três camas. Uma grande, uma média e uma pequena. Primeiro, ela tentou deitar na grande, mas era grande demais e difícil. A segunda já era melhor, mas muito macia para o gosto dela. Então, deitou na terceira. Esta era exatamente do tamanho dela e muito confortável. Tão confortável que Caixinhos Dourados dormiu imediatamente. Enquanto Caixinhos dormia, a família Urso voltou para casa. O urso pai tinha um pouco de madeira que ele pegou para a chaminé. A ursa mãe tinha frutas frescas. E o ursinho mal podia esperar para comer o mingau de aveia. Quando chegaram em casa, foram direto para a mesa. Papai Urso deu uma olhada na tigela e ficou com tanta raiva. Alguém provou o meu mingau? Mamãe Urso olhou para sua tigela. Alguém também provou o meu mingau? E quando o bebê urso olhou para sua tigela, ele começou a chorar. Alguém não só provou o meu mingau, mas comeu ele todinho. Levantaram-se e começaram a olhar em volta. O urso pai notou a cadeira em frente à chaminé. Alguém sentou na minha cadeira. Olhe, está em outro lugar. E então foi a vez da mamãe urso reclamar. Alguém também sentou na minha cadeira. E como da outra vez, o bebê começou a chorar novamente. Alguém não só sentou na minha cadeira, como quebrou também. Então, a família foi para o quarto. Alguém deitou na minha cama. Veja que bagunça. Deitaram na minha também. Alguém deitou na minha cama. E ainda está dormindo nela. Papai Urso foi até a cama de bebê e viu que alguém realmente estava dormindo nela. Lentamente, levantou o cobertor e ficou surpreso ao ver uma menina dormindo na cama do seu bebê. O que essa garotinha está fazendo em nossa casa? Diga pra essa menina sair da minha cama agora! Acordando com o choro do bebê, Caixinhos Dourados viu os três ursos na frente dela e saiu correndo de medo. Ela saiu da casa e começou a correr sem olhar para trás. Ela ficou sem fôlego de correr, mas não parou. E nem sabia para onde ir. Naquele momento, ela viu seus pais vindo da floresta, que haviam saído à sua procura. Caixinhos Dourados ficou muito feliz em vê-los. Ela correu e abraçou a sua mãe. Mamãe! Estávamos preocupados. Tá tudo bem? De agora em diante, vou sempre te ouvir e nunca mais te desobedecer. Caixinhos Dourados abraçou seus pais. E daquele dia em diante, como prometido, sempre os obedecia e não fazia nada sem a permissão deles. E permaneceu uma garota bem comportada e gentil para sempre.